a todas, todos e todes. Damos início à aula inaugural do programa Universidade Aberta à Terceira Idade, UATE, da Rede UATE, de forma híbrida presencial em Salvador e pelo YouTube, através do canal TV UNEB. Gostaríamos de saudar todos os nossos estudantes, professores, que estão no interior nos acompanhando através do YouTube. Gostaria de pedir também que a gente respeite o distanciamento, sentando salteado. Para iniciar a nossa atividade, gostaria de convidar a aluna Marivalda Ramos para a sua apresentação. Muito pouco eu sei, ou nada sei. Bom dia. Eu tenho tanto para te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por vocês. E não há nada para comparar, para poder te explicar como é grande o meu amor por vocês. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhes falar como é grande o meu amor por vocês. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho o amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por vocês. Bom dia, pessoal. Sejamos todos bem-vindos. Gostaríamos de agradecer a belíssima apresentação da Marivalda Ramos.
E queremos registrar a presença da Mari Salles, representando aqui a professora Tânia Retkovski, pró-reitora de pós-graduação. E todos os professores parceiros que estão aqui presentes. Gostaríamos agora de compor a mesa de abertura, convidando as seguintes autoridades. A professora Deise Lago de Miranda, a nossa excelentíssima vice-reitora. Professora Rosane Vieira, pró-reitora de extensão. E a professora Sônia Bamberg, coordenadora da NUAT. Para iniciar essa atividade, gostaria de passar a palavra à nossa vice-reitora, professora Deise Lago. Bom dia, gente. Que coisa linda, que coisa maravilhosa estar aqui com vocês. Eu quero cumprimentar a mesa, a professora Rosane, pró-reitora Rosane Vieira, pró-reitora de extensão da nossa Universidade do Estado da Bahia, que está aqui também conhecendo todas vocês e todas e todos e se encantando com o que a gente vive, com essa experiência. E também Sônia, nossa referência na discussão e no cuidado que da universidade com relação à pessoa idosa. Né? Meus cumprimentos e meus respeitos. Bem, e cumprimentar todos vocês também. Na plateia, eu quero cumprimentar Ieda Fátima, que foi minha colega de graduação, que é também outra defensora e pesquisadora dos trabalhos da Universidade Aberta à Terceira Idade, que estamos aqui combinando que nós vamos fazer parte da UET, já que a gente foi da graduação também, mais tarde, brevemente, por sinal, já descobrimos isso, que nós estaremos na UAT em outro lugar que não seja, né, de promovendo as atividades, as ações, mas também de membro, de participante, como vocês são. E também a professora Edivane Almeida, não é isso? Edivane Almeida, que vai nos brindar aqui com a nossa, com a palestra, né, com refletir sobre a questão da pessoa idosa. Que não é na velhice, então é quando ela chega que nós temos que começar a refletir e se preparar para a terceira idade, mas eu acho que antecede bem antes o tempo inteiro. Bem, nós estamos reiniciando as atividades presenciais e vocês, nós sentimos muita falta do trabalho aqui presencial, de estarmos com servidores, como também nós sentimos falta dos estudantes aqui, dessa vida, e de vocês também. Sentimos muita falta. Quando entramos na UNEB, que eu já achei horror, reclamo, como eu esqueci o nome ali na frente, que tem Cida Souza, um container que tem ali, que tapa a visão da quadra. A primeira coisa que eu entrei, que eu falei, toda vez que eu entro, que tem atividade na quadra com a pessoa da terceira idade, a gente vê. Vê e vê vocês pulsando, se movimentando. E, com certeza, o dia da gente fica mais feliz. Fica inspirador. E o container ali na frente, ele vai tapar um pouco da visão. A primeira coisa que eu vi presencial, que eu reclamei, foi: esse container aqui está no lugar errado. Porque é onde a gente, quando entra e vê o pessoal da atividade, com o Dilton fazendo atividade de educação física. Eu fiquei sentida com isso. Então, é uma alegria muito bom revê-las e revê-los. Não é? A UNEB, ela tem essa natureza de vislumbrar e operar não só por uma universidade mais justa e inclusiva,
mas também ela tem essa natureza e essa busca de garantir o envelhecimento e a qualidade de vida da pessoa idosa. Mas não só porque está no Estatuto do Idoso, não só porque está na Constituição Federal, mas não é só por isso, não. É porque os corpos de vocês, os cabelos brancos de vocês, olha aqui eu já imitando os cabelinhos, o convívio, professora Rosane, é formativo para todas as pessoas, para vocês e para a gente também. Nós aprendemos muito, isso é muito importante, enquanto só em estar junto e já ouvir vocês combinando sobre a viagem, e nossa viagem vai ser que dia, e nosso não sei o quê vai ser que dia, pulsa vida, pulsa o movimento, isso é formativo, conviver com as necessidades de vocês, e a gente aprender com todos, com os nossos estudantes, com os nossos professores, com os nossos pesquisadores, com todos que fazem a UNEB, nós aprendermos a fazer uma universidade que garanta o direito de todos e todas. Então, é com muito prazer que eu estou aqui, com muita alegria, que na Semana Santa, né, antecede a Semana Santa, estarmos nessa atividade presencial, isso é sinônimo de esperança. Não tirei a máscara porque eu não estou de batom e eu não vou me apresentar para vocês sem batom, não vou dar essa deixa, por isso que eu botei uma máscara mais chegueizinha para, né, ficar alegrezinha. Mas assim, Semana Santa, iniciar com vocês, iniciar com a terceira idade, iniciar com a atividade da UAT, isso nos enche de esperança, de motivação, isso é estímulo para todos nós, para continuarmos com a universidade. Então, bom trabalho para nós nesse ano de 2022. Quero registrar. Não sei se vão passar o vídeo da professora Adriana Mármore. Pronto, porque ela não pode estar aqui. Com certeza está apaixonada porque não está aqui. E alguém, não sei se foi Terezinha, que disse que de Adriana ela pode puxar a orelha. Mas ela e vocês também estão autorizados a puxar a orelha dela e minha. Tranquilamente, que a gente vai reverenciar sempre. Muito obrigada, bom dia, meus queridos e queridas. Muito obrigada, professora Deise. E agora aproveitar, né, e convidar o vídeo da professora Adriana Marmori, que por conta de agenda não pôde estar aqui, mas fez questão de deixar uma mensagem para vocês. Por favor. Alô, enquanto estamos aqui à espera, eu quero agradecer e parabenizar a Marivalda por sua voz bela. Cadê a Marivalda? Sua voz belíssima, sua emoção, sua roupa, sua vestimenta lindíssima, inspiradora também. Muito obrigada, Marivalda. Você é uma luz e foi uma luz aqui nesse momento. Obrigada. E a todos, todas da UAT, e a todos, todas da UAT, eu quero aqui trazer meu abraço, meu afeto, meu carinho a cada um, cada uma que faz a família UAT UNEB. Quero saudar a coordenação do núcleo, em nome de Sônia Bamberg e Antônio Jorge. Quero fazer meus cumprimentos também à professora Rosane Vieira, nossa pró-reitora de extensão, que hoje assume esse lugar que eu estive durante muito tempo. E que está também toda comprometida para que a gente consolide as ações da Universidade Aberta à Terceira Idade. Saudar de forma especial todos os coordenadores e coordenadoras do interior da Bahia, dos 23 lugares que nós ofertamos o trabalho pautado para idosas e idosos.
Quero saudar também todos os docentes do programa e de forma especial vocês que vieram hoje, nossos queridos e queridas, idosos e idosas, para a abertura do ano letivo 2022.1 da Universidade Aberta à Terceira Idade. Eu fico muito feliz em poder saber que vocês estão bem, que vocês passaram por um momento de pandemia, mas de uma forma bastante altiva, produzindo saberes mesmo de casa, utilizando as mídias digitais, e agora a gente tem essa possibilidade de voltar a nos ver olho no olho, de voltar a fazermos as atividades de uma forma coletiva, animada, alegre e comprometida. A Universidade do Estado da Bahia sempre primou pelo trabalho junto aos seus idosos e idosas, sempre primou pelo trabalho extensionista. E não vai ser diferente. Estamos com a programação gradual das nossas atividades presenciais e tenho certeza que até o final do ano nós já estaremos nos abraçando. Eu desejo à professora Edivana, à professora Ieda, que já são grandes parceiras da UAT de muito tempo, que tenham uma excelente palestra e que possam dialogar com vocês sobre ser forte nessa caminhada da vida da terceira idade e como produzir conhecimentos, difundir conhecimentos nessa era digital, nesse mundo que precisa tanto ser modificado, pensando mais na paz entre as pessoas e, sobretudo, no respeito e na garantia dos direitos dos idosos e das idosas. Tenham uma boa retomada, tenham uma excelente palestra e nos veremos qualquer dia desses aí pelos corredores da nossa UNEB. Um forte abraço e até breve. Gostaria de mandar um beijo à professora Adriana, que eu tenho certeza que depois vai voltar na TV UNEB para ver a atividade que, infelizmente, ela não pôde estar presente. Agora eu quero convidar a nossa pró-reitora de extensão, professora Rosane Vieira, para fazer o seu pronunciamento. Pode. Bom dia, gente. Eu vou falar daqui, que eu sou uma pessoa tímida. E tenho que confessar que é a primeira vez que eu estou falando aqui no teatro da UNEB. E estou muito feliz de estar vivenciando esse processo com a UAT, com esse programa tão importante, que significa uma ação afirmativa, já que a gente vive tantos preconceitos geracionais no Brasil, aliás, não só no Brasil, mas no mundo, e com poucas políticas públicas para dar conta dessa demanda, dessa questão social. Então, o programa UAT é mais do que um programa de extensão, é um programa de ação afirmativa da universidade. Quero também dialogar com a Marivalda, com a senhora Marivalda, que trouxe essa música, e dialogar no seguinte aspecto, de conversar essa música que você traz com a música Tempo, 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 de Caetano, para nos lembrar, né, saudar essa entidade tão importante que tem nos ajudado a passar pela pandemia, por esse processo pandêmico. Então, é muito bom estar aqui com a nossa excelentíssima vice-reitora da universidade, que não está aqui somente por uma questão de ritual, mas que sempre, a gente estava aqui conversando, sempre esteve presente, sempre esteve ao lado do programa UAT na universidade, com suas atividades, seja no gabinete, seja no centro de pesquisa, enfim. Então, a participação aqui nessa mesa da nossa vice-reitora é uma participação orgânica, viva, não é apenas um ritual. E eu tenho aprendido isso com Sônia. Quero aqui também cumprimentar a Sônia, a nossa coordenadora da UAT. Tenho aprendido que estar no programa UAT, vivenciar a gestão da UAT, é vivenciar com as pessoas idosas uma esperança por um envelhecimento ativo, saudável, forte, produtivo e implicado com a vida, implicado com as possibilidades. Então, não é simplesmente mais um programa da universidade, é um programa que vibra, né? Que é potente, potência pura. E não por acaso, com esse processo todo que a gente viveu pandêmico, eu quero parabenizar. Eu acho que ficou sem negócio. Tá ok?
Eu quero parabenizar a equipe no UAT, a professora Sônia, Antônio Jorge, Rose, toda a equipe no UAT, que nesse processo pandêmico sempre esteve ao lado de vocês, né? Ao lado da comunidade idosa, ao lado dessa comunidade que tanto precisou de apoio, como todos nós, nesse processo pandêmico, apoio biopsicossocial. Então, parabéns a essa equipe. E, por conta de todo esse esforço, a gente que está aqui assumindo, né, que está iniciando um processo de gestão, a gente tem muito o que aprender e fazer juntos, né, juntas, juntes. Que a gente consiga, nesse novo projeto que está se iniciando com a professora Adriana e Deise, alô, pronto. Nesse novo projeto de universidade que está se iniciando, que a gente possa fortalecer cada vez mais o programa e ampliá-lo, no sentido de, como eu coloquei, não somente de extensão, mas de uma ação afirmativa política para a universidade. E eu finalizo a minha fala saudando a equipe UAT nos interiores, pensando justamente que também que a gente está aqui não só nessa abertura de Salvador, mas abertura de todo o programa na universidade. Nós vamos ouvir daqui a pouco a professora Ieda e a professora Ivânia, que daqui a pouco... Ivana, né? É de Ivânia, desculpe, que vai fazer essa fala para a gente. Então, quero saudar o pessoal do interior, que está aí também nos auditórios, não é isso, Sônia? Assistindo essa palestra, essa abertura. E para saudar tanto a comunidade, o UAT, quanto a gestão do programa no interior, eu vou saudar a partir do nome dos coordenadores do interior, tá bom? Então, DCH3 Juazeiro, Valdenice, parabéns a Valdenice David de Sena Carvalho. DCH4 Jacobina, João Paulo Santos de Souza. DCH5, Santo Antônio de Jesus, Maria da Conceição Silva Almeida. DCH6, Caetité, Maria Auxiliadora Ribeiro Ledo. DDC7, Senhor do Bonfim, Norma Leite Martins de Carvalho. DDC8, Paulo Afonso, Ada Mônica Santos Brito. DDC10, Teixeira de Freitas, parabéns a Jean Paulo Gonçalves Santana. DDC11, Serrinha, Fernando de Souza Nunes. DDC12, Guanambi, Luiz Alberto Rodrigues Souza. DDC13, Itaberaba, Evaldo Nascimento Bispo. DDC14, Meu Campus, Conceição do Coité. Parabéns a Carlos Henrique Valença Silva. DDC15, Valença, Isabel Cristina Nascimento Gomes. DCHT17, Bom Jesus da Lapa, Adma Bernardino Magalhães. DCHT18, Eunápolis, Mariane Nascimento dos Santos. DCHT19, Camaçari, Rita Maria do Lago Muniz. Parabéns ao DCHT20, Brumado, a Cláudia Rocha da Silva. DCHT21, em Piauí, Arlete Santos Pimentel. DCHT22, Euclides da Cunha, Ivete Teixeira dos Santos, uma amiga do MPED. DCHT23, Seabra, Marcelo da Sela Seixas de Souza. E DCHT24, Chique Chique, que a gente ainda não tem agora ainda coordenação, mas a gente está aí tentando ampliar para Chique Chique, Irecê, que perdemos há pouco tempo, e Canudos, que também tem interesse em voltar. Então, um grande parabéns para os coordenadores, para a comunidade de Salvador, da UNEAD, que também está aqui presente, né, vinculada, como também a dos interiores. Bons trabalhos para todos nós. Gostaria agora de convidar para o seu pronunciamento a professora Sônia Bamberg, coordenadora da NUAT. Oi, meus amores, tudo bem? Que bom ver essas carinhas de novo.
Nós estávamos com muita saudade. Eu vou falar em nome meu e de Antônio Jorge, que vocês sabem, Antônio Jorge fica ali sentado. Ele é ótimo, né? Ele faz as coisas comigo, a gente concorda com a fala, mas ele gosta de ficar ali. Mas tudo que eu falar aqui, vocês sabem que é uma fala que tem a ver comigo e com ele. Eu quero saudar a mesa, a professora Deise Lago. Quero também dizer que a emoção de ouvir, de ver a nossa querida professora Adriana Mármore, nossa reitora, né, é muito grande. Das boas-vindas de coração e de braços abertos à nossa pró-reitora Rosane Vieira, que chegou assim, gente, chegou com vontade de chegar junto mesmo, viu? Então, nós temos uma parceirona que já chegou na UAT. E nós sabemos que esse vai ser um momento, né, onde nossos 4 anos serão realmente muito produtivos. Nós rezamos e queremos que isso aconteça. E nós estamos aqui falando com a responsabilidade e o prazer, em nome de todos os nossos companheiros, nossos 23 coordenadores que estão espalhados aí pelo estado da Bahia, com a professora Rosane, estamos todos de parabéns por nós termos conseguido, durante a pandemia, atravessar esse momento tão difícil junto com vocês, mas mantendo a chama acesa, sempre em comunicação com todos, com todas, dando assistência por telefone, por vídeo, por lives, enfim. Né? E atravessamos juntos, apesar de sabermos que houve uma fala do presidente da República que dizia que são os idosos que iriam morrer durante a pandemia, e nós provamos que não é bem assim que a banda toca. Não é verdade? Então, estamos aqui com as portas abertas, a casa de vocês, como sempre, vocês sabem disso. É um prazer enorme receber vocês nessa jornada que nós iremos percorrer mais uma vez juntos e juntas, que se inicia um pouco tarde, né, em meio a tantas incertezas que passamos, mas firmes e fortes, juntos e juntas, mais uma vez, para mostrar a força e o prazer que temos de estar dentro da nossa universidade. Eu trouxe para vocês um pensamento do Dalai Lama, que é uma referência enorme na vida de muitos pensadores, grande líder espiritual, ele diz assim: se você quer transformar o mundo, mexa primeiro em seu interior. E é exatamente isso que vocês fazem aqui na UAT. Né? Quando chegam muitos fragilizados, o que é que acontece? A UAT é aquele facilitador, é aquele impulsionador da transformação qualitativa de cada um e cada um, e que nos convida vocês todos e todas a olhar e reconhecer a beleza extraordinária que cada um tem dentro de si. E tem também uma frase que eu achei massa, de um cantor, ele é canadense, chamado Leonard Cohen. Ele diz assim: se você não se tornar oceano, vai ficar enjoado todos os dias. Olha só que coisa interessante. O que é que ele quer dizer com isso? É que se você se tornar oceano, você desenvolve, você cria novas posturas internas diante dos desafios que estão presentes na vida da gente. Não é verdade? Nós temos que estar sempre em movimento, e é isso que vocês fazem a partir das interações que vocês têm dentro da nossa UAT. Com isso, a gente está se referindo exatamente àquilo que vocês acreditam, que é tempo de aprender, que é tempo de se reinventar, é tempo de questionar, é tempo de acreditar no seu potencial. E quando a gente faz isso, a gente transborda de luz e transborda abraçando aqueles que estão conosco, que são nossos companheiros de jornada. Não é verdade? Então, a gente traz aquela experiência para dentro da universidade, dos tempos vividos, principalmente, né, aqueles tempos mais profundos, mais pesados. Mas a importância traz para essa caminhada coletiva, sabendo que a impermanência do tempo nos leva a movimentos em busca da força
e da coragem de mudar. Que é isso que a gente percebe em cada um que chega aqui, muitos acompanhados dos seus filhos e filhas, muitos daqueles que perderam seus companheiros ou companheiras, chegam muito fragilizados e que aqui dentro da universidade, professoras, conseguem descobrir a força interior que tem. E é isso que é o mais bonito da UAT, né? Então, vocês estarem aqui na universidade já nos diz que cada um de vocês assumiu o compromisso de estar em evolução constante, na busca da construção de novos saberes, descobrindo e redescobrindo os seus talentos, conhecendo e acreditando nas suas capacidades, derrubando mitos, derrubando velhas crenças. E aí a gente lembra de quem? De Cora Coralina, que é a nossa companheira de estudos em vários momentos com nossos queridos professores, né? E aqui eu deixo um abraço muito grande também para os nossos professores, para os nossos monitores, para os nossos voluntários, parceiros, que estão sempre junto conosco nessa jornada. E o que é que Cora Coralina traz para a gente? Ela diz assim: fechei os olhos e pedi um favor ao vento. Leva tudo o que for desnecessário. Ando cansada de bagagens pesadas. Daqui para frente, apenas o que couber na minha bolsa e no meu coração. Verdade? E é isso exatamente que a gente tenta fazer aqui dentro da universidade, não é? Juntos, aprendendo uns com os outros. Então, assim, eu repito, volto a repetir aquilo que eu e Antônio Jorge sempre pedimos a vocês. Vamos nos abrir cada vez mais para a troca de novas ideias, através de ações regidas sempre pela solidariedade, mas também pela pluralidade de ideias. É esse fervilhar de ideias que vocês trazem que nos leva para frente, coordenadores, professores, monitores, voluntários, né? Estamos a demonstrar que sempre somos o tempo todo inquietos e inquietas, buscantes e saudavelmente insatisfeitos. Verdade? E que estamos sempre prontos e abertos para o diálogo com a nossa comunidade acadêmica, né, da universidade, em busca de novos aprendizados, porém, estamos atentos à desconstrução de narrativas de desigualdade de conhecimentos. Temos diferentes conhecimentos, trazemos diferentes conhecimentos, né? Não somos desiguais, somos diferentes em conhecimento. A universidade também bebe no conhecimento que vocês trazem para aqui para dentro, porque este aí sempre será o compromisso da nossa UAT, é estar movimentando, fervilhando, mudando, questionando, construindo e reconstruindo junto com a comunidade acadêmica. É isso, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. A casa é de vocês, repito mais uma vez, em nome de todos os coordenadores, eu quero dar um abraço bem grande em todos e todas que estão aqui e muitos que estão virtualmente nos assistindo. Muito obrigada. Oh, meu amor. Obrigada. Agradeço imensamente a nossa mesa. Gostaria de desfazer a mesa agora e pedir para vocês para sentarem aqui no nosso espaço reservado, porque agora a gente vai receber a realeza. Ali, já está ali sentada na nossa primeira fileira. Teremos agora a apresentação. Tá bom? Teremos agora a apresentação da nossa rainha, a deusa do ébano, do Ileaiê, em 2018, Jéssica Nascimento. Por favor, Jéssica.
crioula, vou cantar para você, que estás tão linda no meu bloco iliaiê. Com suas tranças, muita originalidade, pela avenida, cheia de felicidades. Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano. Olha minha deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano. Minha crioula, vou cantar para você, que estás tão linda no meu bloco, e aí suas danças, muita originalidade, pela avenida, cheia de felicidades. Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano. Olha minha deusa do Ébano, seu canto pelas ruas da cidade, pra você, minha crioula, minha cor, minhas verdades. Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano. Olha minha deusa do Ébano, Deusa do Ébano, Deusa do Ébano. Eu pedi um beijo e você me negou. Meu corpo arde de pura paixão. Teu rosto é negro, negro e suado, e eu não posso nem pegar na sua mão. Vagabundinho, só por essa vida, nessa avenida, você não está. Eu não sou nada, se falta você, vou para o Iliaê te procurar. Oh, minha beleza negra, negra. Sonho lindo Curuzu, liberdade Liaê. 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 Sonho lindo Curuzu. Muito obrigado, Jéssica, pela belíssima apresentação. Chega, estou toda arrepiada aqui. Parabéns. E agora, vamos começar a nossa aula inaugural da UAT. Queria convidar a professora Ieda Fátima da Silva, coordenadora da UAT Alagoinhas e doutoranda em crítica cultural pelo DLL Artes, e gostaria de convidar também Edivana Almeida, doutora em Ciências da Saúde, com ênfase em envelhecimento, psicóloga e mestre em psicologia, pedagoga e neuropsicóloga.
Então, agora eu gostaria, primeiramente, de agradecer a presença de vocês, de agradecer vocês aqui, que eu tenho certeza que será uma belíssima aula, e convidar para desenvolver o tema Envelhecer com Força e Leveza, um diálogo possível, a professora Edivana Almeida. Professora, por favor, com a palavra. Bom dia, gente. Bom dia a todos e todas. Bom dia, assim, é uma imensa satisfação de verdade eu estar aqui, né, nesta casa, casa que eu trabalhei por quase 10 anos, né? Então, assim, eu tenho uma gratidão profunda pela UAT, né, no momento mais complexo de minha vida, que foi quando eu entrei para o doutorado. Então, fui recebida por Sônia e família, e Antônio Jorge, de braços abertos. Então, vocês sempre vão estar no meu coração. Onde quer que eu ande, onde quer que eu vá, o que quer que eu faça, eu vou sempre lembrar de vocês, sempre, com muito carinho. E fico muito feliz de rever muita gente que fez parte da minha trajetória aqui dentro da UNEB. Né? Quero agradecer muito o convite de Sônia, né? Por eu estar aqui nesse momento, que para mim é uma grande honra. E o tema, né, que nós vamos falar é sobre envelhecer com força e leveza, um diálogo possível. E é um tema que eu considerei desafiador. Por que desafiador? Porque, sabe, gente, envelhecer nesse país não é fácil. Né? Envelhecer na nossa sociedade não é fácil. Isso já foi tema de muitas discussões e reflexões com a gente, principalmente para nós mulheres. Né? Principalmente para nós mulheres. O envelhecimento para a mulher é muito mais complexo. Isso aí eu estou falando por mim. Né? A gente não nasce e diz, opa! Né? A gente se torna, né, no momento que a gente começa todas aquelas normas, aquelas regras, e assim a gente chega na velhice. Chegou na velhice, aí a gente fica pronto, e agora? Né? E se a gente for começar a ver como é que nós, como é que as mulheres idosas são, eu já digo nós, viu, gente? Mulher, eu já nasci com 90 anos, então tudo bem. Entendeu? Então, assim, pelas histórias, pelos contos de fada, então sempre é a bruxa, né? A feia, entendeu? E a gente está aqui para desconstruir isso. A gente está aqui para mudar isso. A gente está aqui para quebrar esse paradigma. Então, o que é envelhecer com força? O que é envelhecer com leveza? Como é que nós podemos envelhecer com força, né? Sendo forte, porque forte somos, né? Porque forte nós nos tornamos, entendeu? E, ao mesmo tempo, com leveza. Como é que a gente faz isso? Né? Quais são as estratégias que cada uma de vocês usa, né? Cada uma de vocês usa para fazer, para envelhecer com leveza, mas, ao mesmo tempo, com muita força. Ao mesmo tempo, com muita genuinidade e, ao mesmo tempo, sendo feliz na medida do possível. Até porque a gente começa a quebrar o paradigma do que é ser feliz. Né? Ser feliz é ir para o samba, para o oba-oba, dançar, beber e tal, também. Mas isso aqui também é um momento para a gente ser feliz. Isso aqui também é um momento para a gente aproveitar a vida. Tá? Então, assim, envelhecer com força e com leveza, eu vou deixar para vocês responderem. Pode passar, por favor, Jorge. E aí eu trago aqui uma música de um poema, na verdade, de Chico Buarque, que ele fala que a gente precisa, né, dentro desse poema, descobrir um tempo que refaz o que desfez. Vou pedir para o Antônio Jorge colocar o vídeo para a gente ouvir. É o vídeo 1. Gostaria que vocês prestassem atenção. Não é esse não, tá? Esse é o 1. Não é esse não. Esse. Preciso não dormir até se consumar o tempo da gente. Preciso consumar
amar, te amando devagar e urgentemente. Pretendo descobrir no último momento um tempo que refaz o que desfez, que recolhe todo sentimento, que bota no corpo uma outra vez. Prometo te querer até o amor cair doente, doente. Prefiro então partir a tempo de poder a gente se desvencilhar da gente. Depois de te perder, te encontro com certeza, talvez num tempo da delicadeza, onde não diremos nada, nada aconteceu, apenas seguirei como encantado ao lado Depois de te perder, eu te encontro com certeza, talvez no tempo da delicadeza, onde não diremos nada, nada aconteceu, apenas seguirei como encantado ao lado. É isso, gente. Parece uma música. É, parece não, é uma música de amor, mas eu diria que é o amor pela gente mesma, né? Da gente se descobrir, quando ele diz assim, a gente se perde para depois se encontrar no tempo da delicadeza, né? Então, é isso que a gente vai procurar fazer nesse momento, que a gente vive pela vida, né? A gente vai se perdendo, se encontrando, se achando, até a gente se encontrar nesse tempo, no tempo da delicadeza. E isso que é importante para a gente. Não é um processo simples, galera. Eu posso dizer para vocês, vocês sabem bem disso. É um processo que demanda reflexões, que demanda tempo, que nos traz sofrimento psíquico, né? A gente está vendo as pessoas adoecendo psiquicamente a cada momento, a cada dia. Eu, como profissional de saúde mental, eu tenho recebido, assim, nesses últimos 2 anos, eu tenho recebido assim várias pessoas com sérios problemas de saúde mental. Sérios problemas de saúde mental. E se a gente não envelhece com buscando essa força interna dentro da gente e, ao mesmo tempo, com leveza, sabe? Eu vou dar um exemplo para vocês bem prático. Sabe quando alguém chega para você e diz assim, ah, minha mãe, essa blusa não combina com você. Ali já virou um problema. Ali já virou um... Né? Então, assim, você vai olhar para a pessoa e dizer, ok, mas a blusa é minha, eu gosto da minha blusa, eu vou sair assim, qual o problema? Né? Então, eu penso que no tempo da delicadeza é a gente ser delicado com a gente mesmo. É a gente ser autoempático,
né? A gente ter autocompaixão pela gente mesmo, né? É a gente se acolher, né? Se acolher. E aí a gente vai começar a se livrar de um monte de coisa que a gente carrega aí ao longo da nossa história, sabe? Então, como diz... Antônio Jorge, por favor. Como diz aqui a nossa querida Lígia Fagundes Telles, que nos deixou tem pouco tempo, né? Dizem que com 99, outros dizem que foi com 102 anos, nem sei, né? Tudo essa polêmica nas redes. Então, assim, amar o inútil é o que a gente precisa fazer, buscando essa leveza, né? E aí ela diz nesse livro, Ciranda de Pedra, ouça, Virgínia, é preciso amar o inútil. Criar pombos sem pensar em comê-los, né? É, plantar roseiras sem pensar em colher as rosas. Escrever sem pensar em publicar. Fazer coisas assim sem esperar nada em troca. Né? A distância mais curta entre dois pontos pode ser a linha reta, mas é nos caminhos curvos que se encontram as melhores coisas. Verdade, né, gente? Verdade. É nessas tortuosidades da vida que a gente encontra as melhores coisas, mas é preciso ter saúde mental para a gente olhar e dizer, pô, olha o que eu aprendi, né? Para a gente sair da lamentação, da reclamação, sabe? Da insônia, da ansiedade, do ter que fazer alguma coisa produtiva. Então, bora amar o que a sociedade considera inútil, né? Olha só que bacana, vou plantar umas rosas aqui, mas sem esperar um dia colher essas rosas para colocar lá de enfeite na minha peça, na minha mesa, né? Então, é isso. Antônio Jorge. Eu vou passar esse de Quintana, porque é grande, e eu quero abrir muito para vocês falarem. Pode passar, Antônio Jorge. Que é bem interessante, mas é bem conhecido também. E aí eu quero colocar esse aqui, essa música, né, Triste, Louco, Mar. É uma música bem importante, que tem sido tocada muito ultimamente. Né? Então, eu quero que vocês aqui observem, né, leiam a letra da música no vídeo 3, Antônio Jorge. Triste, louco, será qualificada ela quem recusar seguir receita tal, a receita cultural do marido, da família, cuida da rotina. Só mesmo receita, quem não sem dores aceita que tudo deve mudar, que o homem não te define, só casa não te define, só carne não te define, você é seu próprio lar. Desatinou, desatou, nós vai viver só. Ela desatinou, desatou, nós vai viver só. Vítima, vítima.
Janeiro queimaram o mapa, traça de novas estradas, até cores nas cinzas, e a vida reinventar. E o homem não me define, minha casa não me define, minha carne não me define, eu sou meu próprio lar. E o homem é, o que é que te define? A idade te define? Envelhecer te define? Ser uma pessoa idosa te define? O que é que te define? Óbvio que a gente teria muitas coisas para discutir em relação à letra dessa música do cantor Francisco El Hombre, né? Muitas coisas. Então, assim, quando a gente não entra nas definições impostas pela sociedade, a gente é triste, louco ou má? É velha? Velha sou, mas nada me define, né? Nada disso vai me definir. Então, um homem não vai me definir, a minha velhice não vai me definir, a minha idade não vai me definir, entendeu? Porque a minha casa, porque eu sou meu próprio lar, eu vou me definir. Eu não, eu vou me definir. Então, se alguém chega para você e te diz, você é isso, você é aquilo, você é assim, assim. Questione. Questione essa definição. Tá? E aí, como disse Simone de Beauvoir, que nada nos defina. Que nada nos sujeite, que a liberdade seja a nossa própria substância, já que é viver, é ser livre, gente. É ser livre. E a gente, na terceira idade, está na hora, né? Já deu. Então, a gente vai começar a ser livre a partir de agora, no tempo da delicadeza. E com muita força, com muita fé e coragem. Amém! Tchau, gente. Obrigada. Muito obrigada, Pró. E agora eu quero convidar para a palestra Envelhecer com Força e Leveza, um diálogo possível, que será ministrada também por Ieda Fátima da Silva. Professora Ieda, por favor. Bom dia. Tá fraco esse bom dia. Bom dia! Olha a força. Eu sou de Alagoinhas, né? Algumas pessoas me conhecem, sou Ieda, coordenadora da UAT Alagoinhas, há 13 anos, e vinha na viagem pensando que coisa boa, né? Poder participar de uma aula em que nós estamos presencialmente, fisicamente. Porque online a gente também tem uma presença, né? Mas essa presença física aqui no auditório, para a gente estar nessa festa, nessa celebração. Como disse muito bem a professora Edivânia, né, que está compartilhando essa aula comigo. Mas, assim, eu não posso subir nesse palco sem fazer alguns destaques. E aí eu queria pedir licença a vocês para tirar o sapato, para fazer uma reverência à nossa ancestralidade, aos nossos velhos e velhas. Porque, se nós estamos aqui, é porque tem uma fila de mais de 6 mil pessoas que nos trouxeram até aqui. Então, eu quero fazer essa saudação
tirando o sapato para aterrar, para sentir a energia telúrica da nossa ancestralidade. E é por causa dessa ancestralidade que existe a UNEB. E é por causa dessa UNEB que existe a UAT. Porque a UAT é a guardiã dessa universidade. Os velhos, eles são guardiões, são os velhos que guardam, os velhos e as velhas, que protegem, que têm a sabedoria e que têm a ousadia e a irreverência também. Então, assim, é a segunda vez que eu estou vindo aqui esse ano. Tive a oportunidade de vir aqui na posse dos diretores. E aí, assim, foi um dia de uma noite de muita alegria, porque nós estávamos celebrando a posse de duas pessoas muito especiais, de duas mulheres fortes e leves ao mesmo tempo, que é a professora Adriana Mármore. Eu chamo Mármore, não consigo chamar Mármore. A professora Adriana Mármore e a professora Deise, que são minhas contemporâneas de formação, de jornada, né? Nós somos filhas da UNEB. E isso não é para poucos. Eu me lembro que eu cheguei em casa nessa noite, mostrei as fotos da minha filha e ela disse: minha mãe arrasou. Arrasou. Duas mulheres reitoras e vice-reitoras de uma universidade. Isso é muita conquista, porque é pela primeira vez que a gente tem na Universidade do Estado da Bahia duas mulheres assumindo a gestão da universidade. Eu acho que vale a pena a gente fazer uma saudação com palmas, porque quando a gente homenageia duas mulheres como Deise e Adriana, a gente está homenageando a nós também, né? E aí a gente não pode deixar de fazer um destaque para a professora Rosane, que é a nossa pró-reitora, e que chegou com tanta intimidade, né, Sônia? Foi muita intimidade, que ela chegou na primeira reunião e já foi falando. Eu digo: epa! É a primeira vez também, né, depois da professora Adriana como pró-reitora, que a gente tem uma pró-reitora tão raiz, tão pé no chão, tão aconchegante, que ela disse que é tímida. Mas eu acho que ela não é tímida, não. Depois que ela aprender com o povo da UAT, ela vai deixar a timidez. E a gente não pode deixar de falar da professora Sônia Bamberg. Nem venha cobrar tempo, porque eu tenho que fazer esses registros, viu, Sônia? Da professora Sônia Bamberg, que é a raiz, né? A raiz da UAT. Sônia, que irradia, junto com o trabalho de Antônio Jorge, com o trabalho da equipe toda, irradia, cria raiz para o interior dessa Bahia, onde tem o UAT em todos os lugares. E não é à toa que nós somos o maior programa de extensão da América Latina em quantidade e em qualidade, porque quando a gente chega nos congressos, a gente arrasa, né? A gente bota para quebrar. Então, assim, quando eu estou fazendo essas homenagens e falando da raiz que está aí entrando, né, nos subterrâneos desse interior do estado da Bahia, eu quero mandar um abraço, né, para os nossos coordenadores, que são os nossos parceiros, que têm um trabalho abnegado. Um trabalho de amor e dedicação, porque é um trabalho voluntário. Acho que é por isso que dá certo. Porque o ingrediente maior é o amor às estudantes e aos estudantes da UAT, dessa UAT que se espalha em toda a Bahia. E aí eu quero fazer toda uma reverência a vocês, estudantes, mulheres velhas e homens velhos dessa universidade e do estado da Bahia, do Brasil e do planeta. E aí, assim, a gente vai falar de força e leveza. E tem pouca coisa para falar. A professora Edvânia já falou tudo,
os discursos aqui já falaram, mas eu quero fazer um destaque. É pena que a menina saiu, a deusa do Ébano, Jéssica, né? Mas, assim, fazer um destaque para essa força, essas duas forças que convivem juntas, da pessoa de Marinalva, Marivalda, né? E de Jéssica. São duas idades. É a relação entre gerações. São duas deusas. Porque Jéssica, desde que nasceu, já começou a envelhecer. Marivalda também, desde que nasceu, já começou a envelhecer. E quem é velho e quem é novo nessa história? Ambas são velhas e são novas. Ambas têm a força e têm a leveza. Vocês viram no canto, na dança, na garra. O que é envelhecer com força e leveza? É isso. É vocês, somos nós. Estamos aqui sentados no dia 12 de abril de 2022, depois que passamos por um pesadelo e que não acreditávamos. Teve momentos que a gente não acreditou que isso um dia fosse possível. E eu pensava assim, meu Deus, o dia mais feliz vai ser no dia que o governador disser, pode tirar a máscara. O dia chegou ontem e eu não fiquei tão feliz assim, porque eu disse, eu vou continuar usando a máscara. Porque a gente adquiriu força nesse processo para agora estar dizendo, pois quem não quer tirar a máscara agora sou eu. E a gente vai se manter usando a máscara até que as coisas melhorem mais. Né? Mas eu trouxe assim, a minha pegada da professora, trabalhar com a música, com a poesia, porque é isso que alimenta a UAT. Volte aí a primeira imagem. Essa daí é Frida Kahlo, é uma pintora mexicana que representa tudo isso. Só a figura de Frida já fala do que é força e leveza, porque Frida fez do sofrimento, né? Ela foi acidentada, ficou vários meses deitada numa cadeira, praticamente amarrada, sem poder fazer movimento. E ela disse, e agora eu vou fazer o quê da minha vida? E mesmo deitada lá, ela começou a fazer as pinturas dela, que ganhou fama no mundo inteiro. Então, Frida é uma mulher que representa isso, representa a força e a leveza. Ela usou a arte a favor dela para ultrapassar, para romper o sofrimento. E aí Frida fala assim, 5 lições de vida para aprender com Frida Kahlo. 1. Transforme dificuldade em oportunidade. Ao fim do dia, podemos aguentar muito mais do que pensamos que podemos. 2. Exercite o autoconhecimento. Pinto a mim mesma porque sou sozinha e porque sou o assunto que conheço melhor. A professora falou isso. Quem é que nos define? Somos nós. Então, a gente tem que pintar a gente mesma. Né? 3. Seja quem você é. Eu não pertenço a categoria alguma. 4. Faça acontecer. Pés, para que os quero, se tenho asas para voar. 5. Ame-se antes de mais nada. Onde você não pode amar, não demore. É por isso que na UAT a gente fica até quando a gente quiser. E a gente demora, porque aqui a gente se ama. Vamos lá? E aí eu trouxe uma pessoa muito especial, que é nossa, é outra deusa, né? Que é a Margarete Menezes. E aí, fazendo homenagem à Margarete Menezes, eu também vou fazer uma homenagem a um homem que é velho. E as pessoas dizem assim, mas você vê Gilberto Gil, ele já é um senhor, né? Eu digo, sim, e os artistas não envelhecem, não é? E Gil é velho, e Gil assume isso. E Gil conseguiu essa semana entrar na
Tá vendo como vocês são sabidas? Sabem tudo, minha gente. Isso é muita coisa. Um homem nordestino, baiano, preto, entrar naquela academia de brancos. Uma academia elitizada. Então, é muita coisa para a gente. E a gente tem que reverenciar Gilberto Gil. Mas vamos lá, Antônio Jorge? Porque, assim, essa música fala de força. É uma música, acho que é do Olodum, mas várias pessoas cantam, mas eu trouxe Margarete, porque Margarete é o símbolo da força, da resistência e da leveza também. Vamos lá? Força e pudor, liberdade ao povo do Pelô. Mãe que é mãe, no parto sente dor. E lá vamos cantando, todo mundo. Pode dançar de onde vocês estão. Bora, Rosane, bora, Deise. Podem ir dançando, pode levantar. Força e pudor, liberdade ao povo do Pelô. Mãe que é mãe do parto sente dor. Bora, gente! Ó o coro, ó o coro. E lá vou eu. A AIDS surgiu e o terror já domina o Brasil. Faz protesto logo um velorinho. E lá vou eu. Bora! Cadê a força? Lá, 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 lá. Também vai morrer. Vocês estão muito tímidas. Eu não conheci vocês assim, não. Todo mundo, de pé. Lá, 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 lá. Yo, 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 yo. Bora, Rosane, bora, Deise. E lá vou eu. Força e pudor, liberdade ao povo do Pelô. Mãe que é mãe, no parto sente dor. E lá vou eu. Todo mundo! Prepara a nação. E as palmas! Faz protesto, manifestação. E lá vou eu. A AIDS surgiu e o terror já domina o Brasil. Faz protesto, manifestação. E lá vou eu. Balança! Um minuto, o homem vai morrer. Sem ter pão, nem água pra beber. E lá vou eu, lá vou eu. Força! Lá, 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 lá. Yo, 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 yo. La, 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 la. Yo, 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 yo. La, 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 la. Yo, yo, yo.
Então, a gente exercitou a força e a leveza. E agora a gente respira, ó. Respira, inspira, todo mundo. E expira. Inspira, fazendo um movimento de força. E expira, fazendo um movimento de leveza, soltando o ar. Três vezes. Inspira. E solta. Leveza. Força, inspirando. E solta. Leveza. Vamos lá. Vamos lá, Antônio. Eu trouxe a definição de força aí para a gente ver o que é força. Força. O que é força? Força é o que tem grande vigor, potência física, que é forte. O que altera ou provoca um movimento uniforme no corpo, cessando o seu estado de repouso. Representa-se por F. Então, F é a letra da força. Vamos lá, Antônio? Aí a gente tem o conceito de força. Eu não vou me alongar por causa do tempo. E depois a gente vai ver algumas imagens que representam a força. Mas se a gente... Volta aí, Antônia. As imagens representam a força, mas se a gente for olhar, essas imagens também representam a leveza, não representam? Vamos ver de novo, de trás para frente. Leveza, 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 leveza. Porque a gente tem esses dois ingredientes convivendo o tempo todo. Por isso que a gente colocou envelhecer com força e leveza. Um diálogo possível. O fato da gente ter força não quer dizer que a gente tem que enfrentar as coisas com muito ímpeto, com muita... brabeza. A gente pode enfrentar as coisas com a força e com a leveza, com a candura, com o lirismo, que foi isso que a gente viu aqui. Então, Jéssica chegou aí, Jéssica. Queria que vocês viessem aqui as duas para a gente mostrar isso. Marivalda e Jéssica. Palmas para elas, gente. Porque a força está na gente, a força está aqui no auditório. A gente só vem, eu e a professora Edvânia, a gente só vem para contribuir. Mas a aula é isso aqui, a aula já tem força. Quando a gente pensou, quando Sônia propôs, a gente tem força e tem leveza. Então, parabéns para as duas. Duas gerações, duas deusas, a força feminina que nos representa. Vamos lá? Já está terminando, viu, Sônia? Não. Ah, é. Aí trouxe Arnaldo Antunes também, que é um poeta maravilhoso, cantor. Ele também participa do Tribalistas. E ele tem uma música que se chama Envelhecer. Bom, eu vou estar completando 50 anos daqui a alguns dias. Então, eu queria dedicar a música que a gente vai fazer agora para mim mesmo e para todos
e para todos os que enfrentam e também afrontam o seu medo de envelhecer. Moderna que existe nessa vida é envelhecer. A barba vai descendo e os cabelos vão caindo pra cabeça aparecer. Os filhos vão crescendo e o tempo vai dizendo que agora é pra valer. Os outros vão morrendo e a gente aprendendo a esquecer. Não quero morrer, pois quero ver como será que deve ser envelhecer. Eu quero viver pra ver qual é e dizer venha pro que vai acontecer. Eu quero que o tapete voe no meio da sala de estar. Panela de pressão pressione que a pia comece a pingar. Eu quero que a sirene soe e me faça levantar do sofá. Eu quero pôr Rita Pavone no ringtone do meu celular. Eu quero estar no meio do ciclone pra poder aproveitar. E quando eu esquecer meu próprio nome, que me chamem de velho cagá. Adolescente, nada é mais de poder. Com os ralos fios de cabelo sobre a testa que não para de crescer. Não sei porque essa gente vira a cara pro presente e esquece de aprender. Infelizmente ou infelizmente, sempre o tempo vai correr. Não quero morrer, pois quero ver como será que deve ser envelhecer. Eu quero viver pra ver qual é e dizer venha pro que vai acontecer. Eu quero que o tapete boi no meio da sala de estar. Eu quero que a panela de pressão pressione e que a pia comece a picar. Eu quero que a sirene soe e me faça levantar do sofá. Eu quero Rita Pavone no ringtone do meu celular. Eu quero estar no meio do ciclone pra poder aproveitar. E quando eu esquecer meu próprio nome, que me chamem de velho cacá. Então, Antônio, Arnaldo, tá Arnaldo Antunes de... fala de envelhecer com ludicidade, né? Velho Gagá, e aí ele pega o velho Gagá e faz uma poesia para transformar essas questões que falam sobre e que definem as pessoas, né? Vamos lá, Antônio, já estou terminando. Finalizando. É, aquelas... Não, não é esse, não. Aqueles pensamentos. Rapidinho. Não. Ai. Significado de leveza. Substantivo feminino. Qualidade do que é leve. Pouco espesso, pouco pesado, pouco maciço.
a leveza de uma pluma do alumínio. Não perca a leveza carregando pesos que não te pertencem, porque os nossos pesos já são muitos, né? Então, deixa o peso do outro lá para ele carregar. Felicidade é a leveza da alma. Leve a vida de um jeito mais leve. O segredo é se permitir florescer. E, para finalizar, chamar a professora Edvânia aqui para a gente fechar essa aula ouvindo uma música belíssima. E aí eu gostaria que vocês cantassem também. A música fala de força. É Gal Costa, nossa querida baiana. Chamar a professora Deise, chamar a professora Sônia. Eu vi um menino correndo. Pode botar bem alto. Eu vi o tempo. Professora Rosane. O cerimonial da UAT, gente. Vem aqui pra frente. As meninas do cerimonial, pode vir. É, Antônio Jorge também, né? E acho que nunca os tirei. O sol ainda brilha na estrada e eu nunca passei. As meninas do cerimonial, o povo que tá online, o povo que tá no interior, um abraço, um beijo para todos os estudantes, todas as estudantes da UAT, todos os professores, todas as professoras, todos os monitores, todas as monitoras. Todos os instrutores, todas as instrutoras, todos os voluntários, todas as voluntárias, todos os diretores e todas as diretoras de departamento que dão força para que esse projeto continue. A todos os professores e professoras dos departamentos, a toda a comunidade, né? A todas as cidades que acolhem a UAT. Por isso essa força estranha. A força que emana de todas as estudantes. Por isso e de todos os estudantes da UAT. Não e viva a UAT! Por isso essa voz. E viva Gilberto Gil! Margarete Menezes! Chico Buarque! Arnaldo Antunes, Gal Costa, eu vi muitos Fernanda Montenegro também. E viva a nossa saúde, a nossa liberdade, a nossa força de estarmos aqui, ó, livres, fortes e leves, para aproveitar a vida. E viva! E viva a vida! Viva os nossos ancestrais! Viva eu e viva você! Um beijo! Um abraço! Eu vi muitos homens brigando! E viva! Ouvi seus gritos! Viva o UAT! E viva Lula também, gente! Que eu sei que vocês queriam gritar. Fora! Vou passar a palavra para a professora Sônia para finalizar. E quero agradecer em nome... Fora! Eu quero... fazer um agradecimento especial em nome da UAT Alagoinhas, que é a minha fonte geradora e inspiradora. Então, um abraço e um beijo para todos lá de Alagoinhas. Na verdade, eu vou passar para a Mariana, nossa chefe do cerimonial, que vai dar continuidade. Muito obrigada, professora Ieda. Professora Edvana, foi uma excelente palestra.
Eu estava olhando aqui no YouTube e a gente não recebeu dúvidas do pessoal que está acompanhando pelo interior. Eu quero saber se alguém aqui tem alguma questão para as professoras. Pronto, então eu quero agradecer a presença das professoras, agradecer pela belíssima aula. São todos aqui gritando Viva a UAT, também no YouTube. E aí agora eu quero convidar o professor Antônio Jorge para dar alguns avisos. Professor, por favor. Bom dia de novo. Pois é. Dia maravilhoso, né? Todo mundo de volta a casa. Graças a Deus. Bom, eu quero dar alguns avisos para vocês. É o seguinte, algumas coisas vocês já sabem, é só para fazer uma lembrança, né? Lembra daquela campanha nossa dos copos descartáveis? O quanto de prejuízo esses copos descartáveis estão fazendo na natureza. E já tem o quê? Uns 5, 6, 8 anos, né, Sonia? Que nós abolimos o copo descartável na UAT. Somente em casos excepcionais. Então, não esqueçam de trazer a sua garrafinha, o quiz, ou o copinho. Tem dois filtros, um no primeiro andar, outro no térreo, para que vocês possam beber água. Não esqueçam, porque a campanha continua. Tá certo? É aquele momento da gente se conscientizar de que cada ação nossa, ela é responsável por outras ações, né? Então, nós vamos fazer isso e vocês podem usar desse mesmo artifício quando forem para as ruas, quando forem para uma clínica, levem na sua bolsa e lá vocês utilizam também. Não é só na UAT. Tá bom? Obrigado, gente. As nossas aulas, elas vão iniciar no dia 18, tá? Nós já fizemos uma solicitação, né, já tem um tempinho, para o pessoal da manutenção, mas se por um acaso, quando nós retornarmos, o andar de baixo ainda não tiver com ar-condicionado, vocês têm um pouquinho de paciência, porque tem uma empresa que está na casa fazendo algumas instalações de ar-condicionado e eles já se disseram que vão dar prioridade ao UAT, porque sabe que é calor, né? Muito calor. E hoje a gente está fazendo uma experiência aqui no teatro. Mas te digo que talvez nós aqui sejamos os últimos, em termos de grupo, a sentir esse calorzinho aqui, porque aquele problema de ar-condicionado não vai mais ter. Porque há muitos anos, desde quando eu trabalhei aqui, que a gente pedia para que a universidade pudesse trocar esses ar-condicionados daqui, que é muito antigo. E isso agora está sendo feito. Ele já foi todo demolido aí atrás e vamos ter um ar-condicionado novo aqui no teatro. Isso que está vindo a capinha aí é somente uma tampa para não ficar o buraco, mas ele já foi todo retirado e está sendo instalado um ar-condicionado novo. Então, a professora Adriana, a professora Deise, né, já chegaram com a ação de trocar esses ar-condicionados que tanto faz a gente sofrer. Tá bom? Então, as outras coisas nós vamos informando para vocês no decorrer da... Ah, sim. Nós temos uma oficina, né, que vocês podem, os interessados podem se inscrever para ter mais uma, que é triagem auditiva, cuidados auditivos. Então, essa oficina ela vai ser oferecida pelo Departamento de Ciências da Vida, tá? E temos uma vagas para 20 pessoas, para que vocês possam se inscrever. Então, independente de vocês já terem uma oficina,
vocês podem se inscrever. Aí vocês vão procurar a Fátima, certo? Quem tiver o WhatsApp dela aí, como a maioria de vocês tem, pode mandar um WhatsApp para ela com o nome completo, a data de nascimento, tá? E o telefone de contato para que possamos fazer essa lista. E já vai começar no, na última semana do início da aula, ok? Vai ser dia de sexta-feira, de 9h50 às 11h30, tá bom? Obrigado. Pronto. Oi, dia 18. Gente, eu só queria falar só uma coisinha simples. Tem muita gente, algumas eu já vi até que não estão mais, que estavam querendo falar comigo, dizendo que precisava falar comigo. Então, assim, como eu não pude, né, passar meu contato, então, assim, Rose, nossa querida Rose, ela vai passar o contato. Quem quiser, fala com Rose que ela passa o meu contato para vocês, viu? Aí vocês falam comigo, à vontade, tá? Estou disponível, todo ouvidos para vocês, viu, gente? Um beijo. Muito obrigada. E agora eu queria convidar vocês a se juntar aqui à plateia, porque vamos ouvir a nossa rainha Marivalda Ramos, que vai encerrar com todos, com todos. Só um momento, um momentinho. É que as meninas da produção resolveram homenagear. Cadê nossa pró-reitora? Olha ela ali. E os nossas palestrantes trouxeram uma lembrancinha, viu, gente? Elas trouxeram uma lembrancinha. Professora Deise vai ficar com ciúme, mas depois a gente leva o dela no gabinete. Não é? Bora, gente. Nossa pró-reitora, professora Edivana, professora Ieda. Uhul! Não, é professora, é Rosane. Esse é de Rosane. O de professora Deise a gente vai levar depois. Agradecer a todos e a todas, ao nosso grupo de produção, a professora Deise, nossa vice-reitora maravilhosa, que ficou aqui o tempo inteiro conosco. Já me disse que adorou e que é para chamar ela todas as vezes. E ela não viu nem a metade ainda, né? É até surpresa, aos poucos, Sarinha. E a nossa pró-Rosane, nossa parceirona, que a professora Adriana nos presenteou. Quero agradecer muito a Mariana, nossa chefe de cerimonial. Obrigada, Mari. Por tudo, né? Pela gentileza, pela forma profissional com que ela apresenta o trabalho dela. Mariana é assessora da nossa pró-reitoria de extensão. E agora também nossa parceira, né, Mari? Obrigada, meu amor. E agora sim, vamos ouvir Marivalda Ramos junto com todos vocês para encerrar nossa aula inaugural. Pronto, é uma despedida. Todo mundo cantando, viu, gente? A letra vai aparecer aí, ó. Todo mundo cantando para a gente ir embora. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita, é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar, a certeza de ser eterna feliz. Ah, meu Deus, sei. Quem a vida devia ser bem melhor e será, mas isso não impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar, a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei. Que a vida devia ser bem melhor e será, mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. Se a vida, e a vida o que é, diga lá, meu irmão.
Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão. Mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, o que é, meu irmão? Que a vida da gente é uma da mundo. É uma curta, é um tempo que nem dá um segundo. A quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Ah, ele preparou. Vou continuar aí, agora já